Você já assistiu Alien? Se você não assistiu, eu não sei o que você tá esperando. Assiste dois primeiros, os dois últimos não são muito bons, mas assiste os filmes. E hoje eu vou contar o ciclo de vida dessa criatura impressionante, dessa criatura maravilhosa, o Xenomorfo. Os xenomorfos foram apresentados para nós pela primeira vez no filme Alien, de 1979. Mas uma coisa que muita gente se pergunta é como é que essas coisas se reproduzem, né? Só esse bicho fez sem olhos, não, mentira, ele tem olhos, mas como é que funciona esse negócio? Eu quero saber. Eu vou explicar isso pra você, meu querido, mas antes, né? Eu sempre falo, se inscreve no canal, deixa o seu gostei, ativa as notificações. Me segue no Instagram, hein? Meu Instagram vai voltar com tudo. Então, se você não quer se inscrever no Instagram, eu vou pedir pros meus amigos, né? Tá, não preciso, mas... Vai me segue no Instagram! Hoje eu vou falar pra vocês sobre o curioso e bizarro ciclo de vida do Alien. Como eu já disse, os xenomorfos foram apresentados para nós pela primeira vez no filme Alien, de 1979. Primeiro, vamos saber o que é um xenomorfo. Bom dia começa com alegria, bom dia começa com amor. Eles são alienígenas carnívoros que basicamente sempre obedecem a uma casta. E essa casta é governada pela rainha, que é a maior... O maior exemplar de toda espécie. Uma coisa muito, muito interessante sobre eles é que eles são divididos em classes. O mais inútil e o que mais conhecemos é o Zangão, que é basicamente os tradicionais, que nós vemos em todos os filmes. Logo depois nós temos o Soldado, que é basicamente um Zangão mais evoluído. Logo depois nós temos a Guarda Real, como se fossem os soldados, os que protegem a rainha. E logo em seguida nós temos a rainha, né, que foi apresentada pra gente em Alice o Resgate, e é que é a maior exemplar de toda espécie. Ela é inteligente a ponto de saber apertar botões e abrir portas. Ou seja, se você tiver uma cena bem parecida com aquela de Jurassic Park e ser perseguido pela rainha, ela só diga uma coisa. Mas agora, vamos pro que interessa. O ciclo de vida do Alien. Vamos começar pelo seu primeiro estágio, o ovo. Bom dia começa com alegria, bom dia começa com amor. Os ovos são colocados pela rainha. Então, eles têm uma aparência meio grumosa, meio gelatinosa. E o topo deles é meio como se fosse uma flor. Quando você tá assistindo filme de terror, aí tu, quando pipoca, você tá comendo e você leva um susto, a pipoca vai diretamente pra boca do rabo, aí segue minha florzinha assim. Mas ela só abre assim quando libera o que está dentro dela, que é então o implantador do embrião, que vamos falar dele agora, o Facehugger. Bom dia começa com alegria, bom dia começa com amor. Esse é o segundo estágio do Alien, então pelo nome já diz, que a tradução fica abraçador, o que é que ele faz? Na hora que ele tá no ovo, ele vai pular na cara das pessoas. Vai ficar preso aqui, não vai sair de jeito nenhum. Só assim que ele implantar um embrião pela boca. Depois com o embrião implantado, o que acontece? O Facehugger já vai fazer a sua parte, o que acontece? Ele vai morrer. Antes do Natal. E uma coisa muito legal é porque esse ciclo que eles são obedecidos a fazer é muito forte, porque se você tentar remover o Facehugger, ele vai disparar até mesmo sangue ácido. Uma coisa que eu esqueci de falar sobre os xenomorfos é que o sangue deles é ácido, ou seja, você não pode ter contato físico com esse sangue, você não pode, porque senão você vai derreter, vai sobrar, não, acho que não vai sobrar nem osso. Uma coisa mais interessante é que os aliens velhos, eles explodem só pra matar os seus inimigos. Imagina só, você tá lá enfrentando o alien e do nada o embrião implantado no hospedeiro, o Facehugger morre, então o embrião tá dentro da pessoa, ele vai começar a se desenvolver. E uma coisa interessante é que ele vai adquirir as características físicas obtendo o DNA do seu hospedeiro. Um exemplo assim, se tiver um Facehugger, ele grudar na minha cara e ele implantar um embrião em mim, assim que ele morrer, o embrião vai começar a se desenvolver em mim e vai começar a ter traços da minha aparência. Ou seja, se o hospedeiro é um ser humano que nem eu, sei lá, que nem os personagens que aparecem no filme, ele vai ser um ser de mais ou menos 2 metros e vai ter uma aparência humanoide, com uma cauda bem longa que usa pra
empalar suas vítimas, né? Muita coisa muito bonita, né? E tem aquele famoso cabeçudo de banana. E também tem uns negócios das costas que, sei lá, parece... É tipo aquelas florzinhas lá do Cuphead que solta peido. Mas enfim, voltando pro assunto, continuando. O embrião vai começar a se desenvolver aqui no esôfago. Aí então ele vai passar logo pro terceiro estágio do alien, o Chest Buster. Bom dia, começa com alegria. Bom dia, começa com amor. Também conhecido como estoura peito. É, o nome já tá na cara, né? Ele vai, depois de adquirir as características do hospedeiro, ele vai começar a crescer e ele vai ter que sair. Então, qual é o melhor jeito de sair? É, assim. Atenção! Se você é um pouco sensível, clique na anotação abaixo. Depois que o Chestbuster escapa, aí então o que acontece? Ele vai começar a se desenvolver, ele precisa se alimentar. E então ele vai pro último e mais mortal estágio do Xenomorfo, que é... Bom dia, começa com alegria. Bom dia, começa com amor. A forma adulta, que é conhecida como... Pera aí, Lingua Foeda Acheronsis. É, parece o nome de... Sei lá. Esse é o quarto e último estágio do alien, e esse é o mais perigoso, porque o alien vai estar mais desenvolvido, e então ele vai saber matar as pessoas, e ele tem a famosa característica da... Uma coisa interessante é que do Chestbuster pro alien normal, demora um pouco menos de 24 horas, foi que nem aconteceu lá em Alien. Então esse é o ciclo de vida deles, muito curioso e muito bizarro, mas é basicamente um ser endoparasitoide, que precisa de um outro organismo para sobreviver, e é por isso... que o Xenomorfo é considerado uma das espécies de alienígenas mais perigosas do cinema. Uma coisa interessante é que eu vou também citar outros tipos de Xenomorfos que também foram apresentados pra gente ao longo da franquia. Agora, em ordem cronológica, nós também temos aquele meio que forma de cobrinha. Eu não sei, eu não me lembro se ele é da classe do Xenomorfo, sei lá, vou deixar aqui. E continuando na ordem cronológica, antes do Xenomorfo, nós temos o Neomorfo, que é basicamente um... Xenomorfo albino. O interessante também é a junção de um Xenomorfo com um touro. Aí dá... Esse bicho aqui, a diferença é que ele também é quadrúpede, só que ele tem chifre. Então esse foi o vídeo de hoje, eu espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu gostei embaixo, se inscreve no canal e ativa as notificações. Se você quiser que eu faça mais vídeos sobre isso, eu sempre falo, no próximo vídeo eu posso falar de Marvel, eu posso falar de críticas que eu achei de filmes, teorias de desenhos animados, de animações. Eu vou fazer tudo, eu vou ser imaginar, Operação Cinema, Nostalgia, Gameplay RJ, eu vou ser tudo. Então esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Então, falou!